renamo, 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 renamo. A minha esperança é o renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia. Não temos estrada aqui. Não é verdade? Não é verdade? Mas eu acompanhei que esteve aqui alguém a dizer que tudo estava bem. Sabe mesmo? Sabe mesmo? Ou ele estava a enganar a vocês? Não estava a mentir? Não estava a enganar? Não há nada aqui. O vosso distrito é um distrito rico, é o celeiro da província da Zambésia. Não é verdade? Não é verdade? Nós vimos alguns caminhões a sair daqui com produtos. Isso para dizer que vocês são trabalhadores, vocês são ricos, mas o regime está a os enganar. Vamos juntos! Vamos juntos! Aquela ali não é nenhuma estrada, aquilo. 44 anos a governar, não conseguem fazer uma estrada para Murumbala. Eu vou dar renome. Nita penda letio, minha nia vou dar o sofo.